Espetinho de gato na rua aí, ó. Que bom! Olha as naves enfileiradas aí, ó, gurizada. Churrasquinho na rua aqui, ó. Vou fazer um take pra vocês verem. É só pra aparelho, né? Quinta-feira, tarde da noite, encerrando o churrasquinho aqui da minha parte, ao menos. Encerrando o churrasquinho então com a galera, vamos pra casa, amanhã tem que trabalhar, tá tarde. Esse que é o bom do interior, né? A gente se junta ali no centro aqui na rua e já sai queimando uma carne com a churrasqueira. Falando sozinho, cara, é louco, né? E hoje aí a galera do grupo viajou para MotoGP na Argentina. Infelizmente não pude ir, tinha combinado daí com eles, reservado hotel, comprado as entradas lá do Grande Prêmio. Mas infelizmente compromissos surgem, né, galera? Não deu. Fica para uma próxima oportunidade. Aí vamos ver se faço um rolezinho aí no fim de semana. Se o áudio tá muito ruim pra vocês aí, eu tô usando a câmera direto na caixinha. Doei minha antiga caixinha que era furada, comprei uma GoPro nova. Era pra ter chegado aí, já há dias os caras estão me embromando lá na entrega. Vamos ver o que sai aí. A ideia era ter ela em mãos pra inaugurar, pra ir no Moto Encontro agora no final de semana. Vou dar um tiro rápido aí. Se vou para São Gabriel ou algum outro lugar aí no meio do estado, ou em Artigas, no Uruguai. Tem várias opções aí. Qualquer coisa eu apareço lá com a galera, fazer umas imagens e postar aí para vocês na sequência. Hoje cedo fiz um vídeo aí falando sobre a malandragem ali da Suzuki em relação à publicidade, né, do modelo novo de algumas motos. E como um amigo bem comentou ali, não é só com a GSX, né, com a Naked que fizeram isso. Teve uma publicidade meio exagerada em relação a Novice Red ali. Que esse negócio ronca na garagem, vocês não têm noção, galera. Ai, ai, ai. Retumba aqui dentro. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Um abraço. Fui!